Achas que isto vai acabar? Porque é eu. As fantasias não se explicam. Isto não é uma fantasia. Então é o quê? É um jogo de luzes, uma fuga à realidade. Parece-me a melhor solução. Não pode ser só isto. E não é só isto. Só espero que não fique fora de controle. Enfim, tudo acaba. Foi bom? Estou a começar a habituar-me. E tu? Cada vez menos. Não é uma coisa que consegues controlar, não é? Não te esqueças que temos o almoço com os teus.